Oi, gente. Bom, eu sei que não dá pra ver o meu rosto bom, porque eu estou no quarto. Gente, eu estou sofrendo muito, como minha melhor amiga está sofrendo também, Juanny Maria. Bom, não dá pra ver meu rosto, porque, bom, eu estou na cama, não, mas vocês escutam minha voz e o que eu tenho pra dizer. Amanhã eu vou mandar mais um vídeo, eu falando o que eu tava falando hoje, mas diferente. Gente, eu estou sofrendo porque a minha amiga Juanny Maria, ela não pode mais fazer vídeo. Acabou o canal dela por aqui. Ela não pode mais fazer vídeo no celular dela nem no meu. O pai dela brigou pelos alguns comentários do canal dela, da gente. Mas eu me pergunto todo dia, por que, gente? Por que tem que colocar esse tipo de coisas? Eu não entendo, tem que falar palavrão pra poder fazer um comentário. Eu não entendo, gente. Agora quem tá sofrendo sou eu e ela. Eu sei que é difícil fazer um vídeo de eu chorando, mesmo que não dê pra ver meu rosto, mas dá pra ver minha voz. Gente, eu estou sofrendo muito. Até por isso, né? Que ela não vai poder mais fazer o meu vídeo comigo. Mas eu, gente, eu vou continuar fazendo vídeo com minhas outras amigas. Mas vai ser diferente, porque ela não vai estar no vídeo, ela não vai estar, gente. E corre lá pra ver o antigo vídeo que eu coloquei agora há pouco, faz pouco tempo. Acho que faz 2 dias atrás ou 3, não sei. Meu vídeo, gente. Bom, dançando. E eu tava falando sobre os probleminhas, mas nesse dia eu dancei. Eu iria dançar com ela, só que eu não pude por causa do pai dela. Bom, gente, dessa vez eu não estou com uma carinha de feliz. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado. Dá o seu like, se não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E botem nos comentários o que vocês acharam e se vocês estão tristes também por causa dessa notícia. E um beijo. Eu só fiz esse vídeo porque eu acho que a metade das pessoas não vão gostar, porque eu não mostrei meu rosto e eu já estou falando. Mas, gente, o que importa não é isso. O que importa é o que eu tô falando. E bom, gente, tchau. Um beijo.